canal e bem-vindos antes de mais também a Istambul, na Turquia. Está um bocadinho de chuva, como já deu para perceber. Estou aqui com este poncho ridículo, mas pronto. É um bocadinho melhor do que apanhar uma grande chuvada. Está a chover, já choveu bem. Agora está só uma espinguinha, mas está bom. Estamos agora aqui no Parque Guillaume Park. Eu não sei muito bem como é que se está a dizer este nome, na realidade. Mas é um parque mesmo junto ao palácio ali atrás. Já tivemos a dar uma voltinha, mas estamos agora a tentar perceber os valores aqui das coisas, porque o que é que acontece? Acontece que há vários cartões e que cada cartão acaba por ter diferentes tipos de atrações e, como é óbvio, valor, diferentes preços. Mas começamos a perceber que, acho que é uma dica na realidade, começamos a perceber que não há necessidade, ainda não sabemos, mas vamos avaliar ainda melhor, mas que em princípio não há necessidade de comprar um cartão. Eles têm o Museum Card, que serve para quê? Serve para que vocês possam ir a vários museus. Aí, aquilo custa à volta de, atualmente, com a cotação, 47€. E por pessoa. E não sei se serve muito, porquê? Porque o que é que acontece? Vocês, por exemplo, vão à Águia Sofia. Vocês podem entrar à Águia Sofia. Atualmente nós estivemos lá a ver o preço. São 100 da moeda deles. Agora não me recordo bem o nome da moeda deles. Já está aqui por baixo da descrição para o jeito de colocar. O que acontece é que vocês se calhar vão ver 3 ou 4 mais importantes, que se calhar vão ser melhores, e os outros vocês não vão ver e acabam por pagar por eles e não lhes serviu de grande coisa. Portanto, é isso que nós estamos a tentar analisar, mais ou menos, porque nós também queremos fazer o passeiozinho pelo barco, no barquinho. E o que é que acontece? Esse barco não há tipo cartão, o cartão é tipo um bilhete, custa 20€ e dás assim 2 horas de volta pelo barquinho. Pá, e é basicamente isto. Não há muito mais que falar em relação a valores. Nós ainda não comemos nenhuma comida típica deles. Nós chegamos mesmo há bocado do voo, vamos só colocar as coisas no hostel e agora estamos aqui a dar um passeiozinho. Infelizmente não saímos logo do hostel porque está a chover e é uma grande treta andarmos a passear com chuva, né? Não dá para fazer grande coisa. Resolvemos comprar aqui este ponchozinho, mas está resolvendo um bocado, mas nada de especial. Estamos agora aqui a aproveitar, está calminho, tem muita gente, meu. Isto tem bué da gente, muita gente mesmo, tem muita loja, muito comércio, espetacular. Por acaso já vimos as imitações, já isto aqui, Turquia, Istambul é conhecido pelas suas imitações, boas ou más, não é? Mas isso tem demasiado. Agora estamos aqui a passear, vocês agora vêm connosco. Engraçado, não sei se vocês conseguem ouvir, mas está a ver neste momento os cânticos, não é? Para as pessoas irem rezar. É bem, espero agora, por acaso é muito bonito o cântico. É engraçado é que ele. É bada alto, meu. É mesmo super, super alto. E é mesmo engraçado ouvir isto. Isto é demais, meu. Nós ainda estamos aqui no parquezinho. Epá, isto é demais, meu, ouvir estes barulhos. É espetacular. Oh, muito fixe. Lá ver o que é que temos mais aqui para ver. Estamos hoje cansadíssimos. Levantamos muito cedo e foi só andar. E agora estamos de rastos. O dia de hoje não vai ser muito produtivo, vamos tentar mostrar-vos o melhor, mas sabes que os últimos dias, nós vamos ficar cá uma semana, os últimos dias, os outros dias vão ser muito melhores, certeza. E também supostamente vai deixar de chover, onde vai ser bem, bem melhor. Hoje é que já estamos os dois de rastro, estamos dois cansados, dando-nos os pés já, e não comemos nada de jeito também. Chegamos e foi comer um hambúrguer, uma porcaria, fast food, nada de jeito. Sim, temos que comer uma frutazinha, uns legumes, sinceramente, que isto já não resulta. Mas pronto, isto é bonitíssimo, isto é lindo, olha, a primeira impressão que tive, eu estou a estudar na Grécia, estou a fazer Erasmus, não é? Um intercâmbio, para quem não sabe, e recomendo, olha, eu
se soubesse o que sei hoje, vinha para a Turquia e não para a Grécia. Gosto da Grécia, mas a Turquia, ainda melhor. É lá, eu soube isto. Não sei o que é que está aqui a acontecer. Hã? Pessoal importante, pessoal importante. Parece aqui um, não queria dizer esta palavra, mas parece um preservativo, sinceramente, com esta coisa enfiada. Estou a fazer já esses comentários, mas eu posso fazer o comentário para mim, agora vocês não se riam muito. Isto é engraçado. Vamos lá ver mais coisas. Bem, vocês viram aqueles docinhos? Aquela senhora ali a fazer a comidinha? Hã? Nada mal, anda swag. Parece bem apetitoso. E mais comidinha. Olha aqui outra aqui a fazer. Se calhar aqui vai enrolar, que outra senhora já não estava a enrolar, estava a demorar mais tempo. Eles sentam até aqui os... Epá! Não dá para falar agora. Tens aqui o restaurante e depois a seguir eles fazem mesmo aqui à tua frente. Sentas-te ali, pedes, delicioso, uma maravilha. Temos que experimentar. A gente vai experimentar, vamos ver se é bom ou se não é bom. Aí olha-me só para estes doces todos. Aí olha-me só para isto tudo. Olha só para isto. Se não é bom. É bom, é muito bom. A gente vai provar isto tudo, vamos comer isto. Ah, claro, por isso estás medida para o quê? Por isso estás medida. Gosto de carne aqui. Yeah. Epá, já chegou aqui a comidinha. Paga. Pois, nós quando estamos na Grécia já estamos habituados a comer isto. Nós temos aqui um tzatziki. Olha cá. Higiene primeiro. E temos aqui umas folhas de videira com arroz no interior. Vamos tentar descobrir qual é a diferença, ver se há uma diferença entre a Grécia e a Turquia. Como a gastronomia não muda muito, vamos ver se é bom ou não. Vamos lá experimentar isto. Então, ensina aí, como é que é? Tzatzikizinho aí no panito. Uma tosta e depois bumba. Está bom, é melhor, é pior. É diferente. Então, da Grécia é melhor. Da Grécia é melhor. É por isso que nem sequer tem tipo o cucumber ali mesmo. Sabe mesmo. Mais a queijo. Sabe mais a queijo. Depois que eles. E iogurte. Depois é que na. Batteriamente só na Grécia eles fazem com iogurte, hoje aqui parece que fazem com uma espécie de mascarpone ou um queijo qualquer. Não, isso é iogurte. É iogurte isso? É iogurte forte? Não deve ser iogurte. Não sei. Eu vou provar aqui uma videirazinha. Vamos lá provar aqui uma videirazinha. Para vocês. Ui, é muito boa. Agrega? Oh, meu, que agrega, meu. Ui, é mesmo boa. Já. Top. Está boa. Está melhor. Está que é melhor na Grécia. Já. É muito boa. Está boa mesmo. Vou comendo. E agora é comer o resto. Isto também só com uma mão não dá muito jeito. Thank you.
em morangzinhos, em bebidos, em queijo e cogumelos, pelo menos parece isso. E ali temos uma carninha, vamos experimentar ver se está boa ou não. Vamos lá ver isto. É português, porra! Vai um bocadinho! Então, como é que isso está? Como assim? Então, o que é isso? Está mal? Não está bom? Nada de especial, Miguel. Aqui vendem esta coisa às carnadas. Eu não sei o nome, mas depois hei de encontrar o nome e hei de pôr aqui na descrição em mais para vocês verem. Está para ouvir, não sei se isto é tradicional, mas o gajo está ali em cima da cadeira com uma garrafa enfiada nas calças a gritar literalmente, mas parece que é daqui, acho que é normal. A comidinha está boa, está nada mal, eu gosto. Não sei se dá para perceber alguma coisa, por causa da música. E vamos comer e depois vamos dar uma voltinha. Até logo. Com um bolinho, trouxeram-nos aqui, supostamente dizem que é oferta. Vamos lá provar aqui, em primeiro lugar, aqui o bolinho. Parece sim um... Epá, está quente. Parece arroz doce, já, parece um arroz doce. Não, um quindinho de coco. E um quindinho de coco, é isso mesmo. Este leva leite condensado, leva canela por cima também. Só que não dá para perceber bem que tipo de massa é que é esta. Não consigo perceber muito bem. Mas é bom. Olha, o bolinho é bom. Agora vamos provar aqui um chazinho. Ai pá, o chazinho é bom. Chazinho muito bom. Completamente aprovado. O bolinho também. Vou continuar a comer aqui este bolinho. Estou super satisfeito. Foram só dois pratos, duas entradas, mas já estou mais que satisfeito. Estou com a barriguinha satisfeita. É bicho! Mas aqui estão sempre a tocar, sempre a tocar. Normalmente o pessoal que faz é, ele chega ao pé da mesa, deve ser mais o pessoal da Turquia que gosta mais disto e que paga, não sei quanto é que eles dão, mas pagam-nos. E eles tocam ali, pá, pá, em meia hora, 45 minutos, eles já estão a tocar há muito tempo, já não pararam de tocar. Pá, nem deve dar para ouvir o que eu estou a dizer, mas pronto. Mas está bom. E um bocadinho, se calhar, vamos dar uma volta, ou se calhar vamos para casa, que é para amanhã acordar cedo, para podermos explorar isto como deve ser. Mas foi um dia um bocadinho perdido. Amanhã dão 16 graus. Amanhã vai estar mais quente e esperemos que não chova. Principalmente que não chova. É, para mim é crucial. Não chover já está perfeito. A temperatura é indiferente.
Ficamos por aqui no primeiro dia na Turquia, em Istambul. À vossa, um chazinho para vocês. Não se esqueçam de subscrever o canal, ver algum comentário ou alguma coisa que queiram saber. Escrevam aí em baixo nos comentários, digam. Eu vou tentar responder se souber. Fiquem bem.